estamos de volta. E bom show agora aqui, ó, com as duas equipes que estão na final. Minas Tênis Clube e Esporte Clube Pinheiros, começando com Minas, Laiane, a Oncinha. Tudo bem? O que você achou da competição até agora e o que você espera para amanhã nessa disputa do ouro? Eu achei que foi uma competição extremamente forte. Todas as equipes estão bem preparadas. E o Minas vem de uma preparação muito agressiva, muito intensa. E para o combate de amanhã, são duas equipes duras. A gente está bem confiante no nosso trabalho. E vai ser luta de gente grande. A gente está preparado. E você curte mais a competição solo, que você vai ali e luta pela sua categoria, ou você curte mais a competição por equipes? Olha, a competição solo é um pouco diferente. Mas em questão de sensação, equipe, assim, não tem como descrever. É um privilégio, assim, de pouco estar aqui. Obrigado. Vou falar aqui com o Fúvio. Fúvio, essa experiência que você já tem no judô brasileiro, seleção, muitos anos aí. O que você espera para essa final amanhã, né? Dois dos maiores clubes do judô brasileiro, muitos títulos, grandes campeões nas duas equipes. O que você espera aí para amanhã? Cara, primeiramente, parabéns ao evento. Que demais, cara. A gente fica arrepiado quando a gente entra para lutar aqui. São quatro clubes aí de tradição, né? Cara, eu espero fazer uma boa final. Espero reverter o placar do ano passado. É uma final de novo, né? Minas e Pinheiros. Mas eu tenho certeza que os dois clubes aí merecem. Acho que vale ressaltar que são dois clubes que têm 100% dos atletas no clube, treinam no clube. O apoio que o clube nos dá para trabalhar é importante. E eu tenho que ressaltar aqui, destacar. E eu acho que esse evento faz a diferença para a gente que trabalha dentro do clube, dos atletas acreditando no nosso trabalho. Então é que vença o melhor, mas eu tenho certeza que as duas equipes representam aí o judô nacional muito bem. Muito obrigado, Fúvio. É legal mesmo você falar isso, porque a Confederação Brasileira de Judô vem realizando grandes eventos aí, né, nos últimos anos. E pra gente que tá aqui trabalhando na produção do evento, poder ouvir isso de vocês é muito legal. Vou falar com essa lenda aqui, né, porque já é uma lenda do judô brasileiro, baby. Obrigado por você estar aqui com a gente nesse momento Ippon Show. O que esperar para amanhã, né? Tem sido bem dura a competição para todos os clubes. E o que você espera para amanhã? Quero agradecer, que nem o Fúvio. Para a gente é uma grande honra poder participar de um evento assim. As equipes num nível bastante alto, lutas equilibradas. Muitas competições aí indo para o empate, depois decidindo só no desempate ali na última luta. Então, para mim é um grande privilégio estar muito experiente e poder estar com a minha equipe aqui lutando, podendo incentivar, podendo trabalhar com esse pessoal. Estou bastante feliz. Não, e pode ter certeza que para todos nós também é um privilégio ver um atleta com tantos ciclos olímpicos já, com medalhas olímpicas, tão consagrado no circuito mundial, poder estar aqui competindo e falar bem e ver você à vontade, para a gente também é muito prazeroso. E eu não respondi essa pergunta. Mas é isso. Não, mas eu espero um bom confronto. O Minas, eu sei que o pessoal lá está treinado. Os dois estão querendo a mesma coisa, quer lutar bem, quer mostrar o nosso trabalho aqui. E eu acho que vai ser um excelente combate. E pra gente são adversários, mas todo mundo está querendo crescer junto e representar bem o Brasil lá fora também. E mais uma vez, ressaltar o período de dificuldade que a gente passou aí nos últimos tempos, e os clubes aí se desdobraram para poder manter a gente treinando, manter a gente treinando com qualidade. Então eu agradeço muito por poder participar desse evento. Obrigado, vou passar agora para o Paulo. Paulo, o Baby falou numa coisa interessante. Opa. A gente vem de um momento muito difícil, né? Sem poder fazer as coisas, sem poder aglomerar do jeito que a gente gosta. Como foi essa preparação nesse período agora para você como treinador? Conseguir manter essa galera motivada, mesmo sem poder treinar ainda, ou treinando só em casa, sozinho, para chegar numa competição dessa hoje? Opa, bom, eu compartilho da mesma ideia que eles, né? CBJ, tá de parabéns, poder organizar isso aqui aos clubes, né? Que mesmo com esse período, né, se confinaram, né, passaram por todos os protocolos de afastamento, isolamento, né, para poder fazer a preparação deles muito interna. Então, o pessoal do clube, a equipe do clube se uniu muito para poder, né, dar andamento nos treinamentos e nas competições. O Clube Pinheiros vem passando por uma reformulação técnica, né, então, assim, todos correndo para o mesmo lado para que tenham um melhor desenvolvimento do trabalho. E é isso, e agora então, Pinheiros e Minas Tênis Clube, vocês vão curtir então a decisão da Copa Brasil Interclubes de Judô.
2021. Valeu você do Esporte Clube Pinheiros, do Minas Tênis Clube. Nos vemos na grande final. Torcidajudô.com.